Boa noite, bom domingo para você, nesse dia onde nós vivenciamos essa novena de São José. Terceiro dia da novena tem sido uma bênção. Já estamos recebendo inúmeros testemunhos e eu quero pedir para você, para que você possa mandar o seu testemunho também, daquilo que você tem vivenciado. Vou colocar aqui para você. Opa! Não tá indo, mas enfim, testemunhos@rafaelbrito.com. Eu vou depois colocar aqui também o link para você, mas seja bem-vindo e como é bom podermos juntos vivenciar esse momento com São José na nossa vida, sabendo que com ele, terror dos demônios, né? Amigo dos santos anjos, podemos aprender muito com José. Sobretudo ele que teve uma intimidade profundíssima com São Miguel Arcanjo, e com os anjos, com o anjo da guarda dele. Quero pedir a intercessão então do anjo da guarda de São José para essa noite, pelas suas preocupações, pelas minhas preocupações, para que também a confiança que São José tinha em Nosso Senhor possa também ser um dom que nós possamos receber no dia de hoje. Vamos então começar com muita alegria, com confiança na presença de Deus, na presença do Senhor, agradecendo a Ele por todo o dom e todo o carinho e cuidado que Ele tem para nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Espírito Santo Paráclito, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Santa Maria, rogai por nós. São José, filho ilustre de Davi, rogai por nós. São José, luz dos patriarcas, rogai por nós. São José, esposo da Mãe de Deus, rogai por nós. São José, zeloso defensor de Jesus Cristo, rogai por nós. São José, chefe da Sagrada Família, rogai por nós. São José, justíssimo, rogai por nós. São José, castíssimo, rogai por nós. São José, prudentíssimo, rogai por nós. São José, fortíssimo, rogai por nós. São José, obedientíssimo, rogai por nós. São José, fidelíssimo, rogai por nós. São José, espelho de paciência, rogai por nós. São José, amante da pobreza, rogai por nós. São José, modelo dos operários, rogai por nós. São José, honra da vida da família, rogai por nós. São José, guarda das virgens, rogai por nós. São José, sustentáculo das famílias, rogai por nós. São José, alívio dos miseráveis, rogai por nós. São José, esperança dos doentes, rogai por nós. São José, patrono dos moribundos, rogai por nós. São José, terror dos demônios, rogai por nós. São José, patrono da Santa Igreja de Cristo, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, Senhor. Ele instituiu o Senhor de sua casa e fê-lo príncipe de todos os seus bens. Oremos. Ó Deus, que por inefável providência vos dignaste escolher a São José por esposo de vossa Mãe Santíssima, concedei-nos, vo-lo pedimos, que mereçamos ter por intercessor no céu aquele que veneramos na terra como protetor, vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos sem fim. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São José, rogai por nós.
Agora, no terceiro dia dessa novena, olha que linda essa oração. Que pena tão amarga deveis ter sentido em vosso coração, José Gloriosíssimo, quando em vossa humildade julgastes dever separar-vos de vossa esposa Maria. Separar-vos de Maria, que tanto amáveis, e que correspondia a vosso amor com amor puro e sincero. Nossa Senhora era apaixonada por São José, viu gente? Nossa Senhora se apaixonou, viu? Quando nós temos essa ideia, olha, uma das coisas lindas e belas dessa oração e de verdade que às vezes nós católicos esquecemos. A Virgem Maria se apaixonou por José e José por ela. Confraternizo-me convosco por aqueles momentos de sofrimento, por essa amarga provação que o Senhor vos permitiu. Por caridade, ficastes ao lado da mãe do unigênito Filho de Deus. Maria vos pertenceu e amou sempre no amor de Deus. Em seu infinito poder, Deus fez nela maravilhas de seu divino amor. Fostes a maior testemunha das grandiosidades operadas em Maria. Ela é o jardim de Deus e o paraíso onde o Filho tem seu receio. E vós, José, fostes o anjo da guarda, que lindo, desse jardim, o depositário desse eterno tesouro. São José, aceitai sinceras felicitações pela parte ativa que Deus vos concedeu, o mistério da encarnação, e pela sujeição de Jesus e de sua Santíssima Mãe às vossas ordens. Por essa grande alegria e também pelos méritos da tristeza que a precedeu, suplico-vos, meu Pai querido, que me alcanceis de Deus o conhecimento de Jesus Cristo e a graça de conservar uma fé tão viva em todos os seus mistérios, que esteja pronto antes de morrer que duvidar deles. Alcançai-me, outro sim, a graça que nessa novena pretendo conseguir, se for para a maior glória de Deus e bem da minha alma. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E agora nós vamos rezar a oração final dessa novena, queimando como essa vela de amor, como São José amou a nosso Senhor. Vamos juntos. Lembrai-vos, ó puríssimo esposo da Virgem Maria, ó meu doce e protetor São José, que jamais se ouviu dizer que alguém tivesse invocado vossa proteção, implorado vosso socorro e não fosse por vós consolado. Com grande confiança, venho a vossa presença recomendar-me fervorosamente a vós. Não desprezeis as minhas súplicas ao Pai adotivo do Redentor, mas dignai-vos acolhê-la piedosamente, assim seja. São José, filho de Davi, não temas receber Maria, vossa esposa santíssima, em vossa companhia, porque o que ela leva em suas puríssimas entranhas é obra do Espírito Santo. Rogai por nós, José Santíssimo, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oremos. Ó Jesus, que por uma inefável providência dignaste-vos escolher o bem-aventurado esposo da vossa Mãe Santíssima, concedei-nos que aquele mesmo que veneramos como protetor, mereçamos tê-lo no céu por vosso intercessor. Por nosso intercessor, vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. E agora, você pode apresentar a tua intenção mais particular. Coloque aqui nas mãos de São José tudo aquilo que você carrega no teu coração. Peça para que São José, nessa noite, sinta nesse momento agora, olha só que forte essa oração. São José está aí na sua casa, sinta essa presença desse homem forte, dessa presença segura, protetiva, consoladora, de São José, que cuidou de Jesus, a quem nós também chamamos de Pai. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Que lindo essa meditação de hoje, né? São José, veja que o útero de Nossa Senhora é comparado a um jardim, aonde, como o jardim do Éden, aonde o Cristo, o Deus vivo, foi gerado. É onde está Jesus, é o céu. E São José, como um anjo da guarda,
protegeu Jesus no ventre da Virgem Maria, defendendo de Herodes, defendendo de todo mal. Veja, por que que São José, na ladainha, a gente o invoca como terror dos demônios? Porque de fato São José o é, terror dos demônios, e ele faz com que os demônios tremam, tenham medo, porque é muito mais do que a visão humana das coisas. José tinha a visão espiritual, que consegue ver além das realidades escondidas. Que São José te dê a graça de ter um olhar espiritual, uma visão aberta do mundo espiritual, para que você tenha discernimento, consiga escutar, ter escuta de Deus na tua vida. Amém? Então vamos juntos rezar o nosso poderoso Terço dos Anjos, suplicando de verdade, mais uma vez, a presença dos nossos irmãos. E eu quero pedir nesse terceiro dia, para que São José, que também conviveu e convive com os anjos, interceda pela tua vida e pela minha vida. São Miguel Arcanjo, defendendo-nos do combate, sede o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. São José, rogai por nós. E agora, nesse segundo momento, nós vamos rezar o Creio. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Eu creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os santos anjos, rogai por nós. E agora, no primeiro mistério, nós pedimos pelo nosso coração, pela nossa alma. São Miguel, me defende, São Gabriel, me restaura, São Rafael, me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os anjos, rogai por nós. No segundo mistério, nós apresentamos a nossa vida e pensamos ao Senhor pela nossa libertação mais profunda. São Miguel, me defende. São Gabriel, me restaura. São Rafael, me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor,
vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos sem fim. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os anjos, rogai por nós. E no terceiro mistério, nós apresentamos a nossa família, as pessoas que nós amamos. Coloca o nome da sua família, das pessoas que você quer rezar nesse dia de hoje. E vamos juntos. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos sem fim. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os anjos, rogai por nós. E agora, no quarto mistério, nós apresentamos ao Senhor, com alegria e confiança, a nossa vida e tudo aquilo que nós temos. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos sem fim. Amém. Nossa Senhora, Rainha dos Anjos, rogai por nós. No último mistério, nós apresentamos a Deus, ao nosso anjo da guarda, com o nosso anjo da guarda junto com São José, as intenções. Eu quero pedir de um modo especial pela tua vida financeira, pelo teu trabalho, você que está desempregado, para que São José interceda pela tua vida. Vamos juntos. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os anjos, rogai por nós. E agora, nós vamos orar com confiança, com poder a Deus, pedindo.
peça ao Senhor com confiança, juntos. Em nome de Jesus Cristo, sob a poderosa proteção de Nossa Senhora dos Anjos e o auxílio do meu anjo da guarda, eu me levanto pela graça recebida no meu batismo, acompanhado e escoltado pelos santos anjos de Deus, conduzido e acompanhado por Miguel, Gabriel, Rafael e toda a milícia celeste. Eu me levanto e renuncio pela virtude de Nosso Senhor Jesus Cristo todo e qualquer mal que se levante contra minha vida, família, trabalho, bens e amigos. Uno minhas lágrimas, alegrias e sofrimentos aos méritos da paixão de Nosso Senhor Jesus Cristo e proclamo a vitória de Cristo na minha vida. Proclamo a fé e adoro a Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, para a glória de Deus para sempre. Amém. Serafins, querubins e tronos, abrasem os nossos corações. Dominações, virtudes e potestades, fortaleçam as nossas almas. Principados, arcanjos e anjos, protejam-nos no combate. Levanta-se Deus, intercedendo a bem-aventurada Virgem Maria, São Miguel Arcanjo e toda a milícia celeste. Que sejam dispersos os seus inimigos e fujam de sua face todos os que vos odeiam. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora, São José e todos os anjos, rogai por nós. Coloque as intenções na mão desse anjo. E apresente a ele, que é o teu anjo da guarda, para que junto com São José ele mostre diante de Deus tudo o que você precisa. E sem nenhum medo, reze comigo. Levanta-se Deus intercedendo a bem-aventurada Virgem Maria, São Miguel Arcanjo e toda a milícia celeste. Que sejam dispersos os seus inimigos e fujam de sua face todos os que vos odeiam. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Boa noite para você. Deus te abençoe. Tenha um ótimo domingo. Amanhã estaremos ao vivo aqui, eu e a Lilian. E olha, essa novena é poderosa. Poderosíssima novena de São José. Tenha certeza que você vai fazer a experiência da providência de Deus na tua vida. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho de notificações e faça parte do grupo dos Irmãos de Anjos no WhatsApp. Deus abençoe você. Até amanhã.